Guigui, nós vamos? Sim. É? Não. Muito rápido? No Papai Noel. No trenó do Papai Noel? Cucu, cucu. Ó, a mamãe tá ali longe, ela tá ali em cima, ó. Ó. Ei, vocês estão aí? Vocês bateram na gente? Tchau, tchau. Tchau, tchau. 1, 2, 3 e já! Ó, mamãe, fala tchau pra mamãe lá em cima. Tchau, mamãe. Pistinha Hot Wheels. É a pistinha Hot Wheels. Vai, Guigui. Muito rápido. Uou! Vai, Guigui. Uou! Vai, Guigui. Muito rápido. Muito rápido. Você tá muito rápido, meu cara. Tira a foto. Sorri. Uou! Muito rápido, Guigui! Presta atenção! Muito! Velocidade máxima! Bancou! Ó, pediu pra bancar. Papai foi rápido, Guigui? Guigui, o papai foi rápido? Hã? Não passou eles? Não. É. Ah, oiê! Quase que a gente passou eles. A gente quase que passou eles, Guigui. A gente tentou. Será que a gente vai passar agora? Sim. Vamos tentar passar eles? Ah, olha eles ali, ó. Levanta a mão. A gente quase passou eles, né, Guigui? Tchau. Será que a gente vai encontrar A Juju? a Juju Manela? quem? A Juju Manela. E com quem que ela tá? Com a Juju. Tá com a Carol. Olha lá, vovó Lene e a tia Mar! Oh. Relaxa, Guigui, solta. Encosta atrás aqui, ó. Encosta atrás aqui, ó. Relaxa no papai, ó. Relaxa no papai. Encosta no papai. Encosta no papai aqui atrás, Guigui. O quê? Vovô Marcão. O vovô Marcão? Vovô Marcão. Olha. O quê? O que tem ali? Olha o dragão. O dragão? Sim. É o Hector? Ele é o Hector. É o dragão Hector? Sim. Mas ele não tá soltando fogo? Tá. Cadê o fogo? Cadê, ó? É uma cachoeira. Quer nadar na cachoeira, Guigui? Não. Não? A água tá quentinha. Sabia que essa cachoeira tem água quentinha? É mentira, a água é geladinha, sabia, Guigui? Vai rodar. Vai rodar. A água é bem geladinha, sabia, Guigui? Vamos soltar, vamos muito rápido. Opa! Au. Eu tô subindo com a mão. A casa do João. O quê? A casa do João tá aqui. João pé de feijão? Sim. Olha, fala oi pra mamãe. Fala oi pra mamãe, Guigui. Oiê. Oiê. Chegamos. Oh. Senão ia bater. O tio ajudou. Senão a gente ia bater. Perna direita pra fora, amigão. Hã? Perna direita pra fora. Vou ligar. Ei, ele falou, ele ficou triste que a gente não ultrapassou vocês. Ai, gente, tô doida. E a hora que veio o pesão? Esse é o famoso 16 toneladas. Nossa, eu fiquei impressionada. 5G, Subida, né? Subida. 12G, Não. 15G. Eu fui pra lá. Vamos de novo.